Eu sempre baixo template, trilha e tudo mais. É banco de vídeo também, tudo do Envato. A gente aqui tem Envato, então a gente sempre está usando o Envato. É, lá tem bastante coisa, mas tem um site gratuito também que eu já vou aproveitar para indicar, que é bem legal, que é o mixkit.com, que na verdade tudo que é do Envato gratuito eles colocam lá. É como se fosse um banco de dados gigantes gratuito para a gente baixar. Banco de dados, essa foi péssima, né? E deixa eu deixar o Envato aberto aqui. É, eu gosto muito, muito do Envato, tem coisas muito, muito práticas ali. Tanto para Premiere, quanto para DaVinci, quanto para Final Cut e afins, tem bastante coisa, imagens em alta e tudo mais, que tá para dá para criar conteúdo assim tranquilamente. Deixa eu meter ele aqui uma. Capture de tela. Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. O Envato. Gosto muito do Envato. Ele tá num valor assim, acessível. Aqui, ó, algumas coisinhas que eu já baixei aí, expondo as coisas que eu baixei. Então, meu, tem de tudo aqui, desde gráfico 3D até 4K, tudo mais. É, modelo de vídeo que a gente encontra bastante, por exemplo, abertura. Quer criar uma vinheta, tá sem ideia, quer uma coisa legal, bonitinha. Tem de tudo aqui, cara, tem de tudo aqui, ó. Tanto em 1080 quanto 4K e várias resoluções, então tem de tudo. Então você baixa isso que eu tô fazendo ali no Premiere, você faz com o template que você escolher. Seja lá do que for, o tema que for, também você pode modificar, criar o tema que você quiser, dentro do que você estiver editando. É, música, pô, os caras têm um banco aqui. Um banco de sons também bem legal, com vários filtros, que você pode estar aplicando. E você pode também salvar, criar aí uma coleção, com os sons que você mais gosta, por blocos e tudo mais, né? Cara, da maneira que você quiser. Eu gosto bastante do Envato, a gente usa muito aqui, ó, modelo gráfico, efeito sonoro, gráficos, modelo de apresentação, foto, fontes. É, aqui você também consegue encontrar, por exemplo, preset. Você consegue achar bastante preset para foto, seja Lightroom, Photoshop. Seja LUT pro Premiere mesmo, né? Tem muita coisa, cara, muita coisa. Tá, mas o Envato ele é pago. Ele é pago. Quanto eu tô pagando? Eu não faço ideia porque ele acompanha o dólar. Mas tá dando em média aí R$ 120 por mês. É, ele vai oscilando, né? Ele vai se modificando. Ó, aqui um exemplo. Isso aqui pra você editar no Photoshop. Tá precisando de um selo, algum ícone, um vetor, sei lá, qualquer coisa. Você acha aqui, ó. Qualquer coisa, esse negócio aqui, meu, tem de tudo aqui, ó. Modelo de WordPress, inclusive. No meu site, eu já usei um modelo de WordPress daqui. Ele vem com alguns temas, você baixa e instala lá no teu site e tudo mais. Dá pra pirar bastante. Agora, tá, não vou pagar, não tem dinheiro. O que é comum. É, vamos ver se eu lembro. Mixkit.com. Mano, isso aqui é grátis. É grátis, é maravilhoso. Você encontra templates, você encontra música, sound effects, tudo. Tudo tem aqui. 4K, Full HD, alta resolução. É bom demais. Bom demais. Ó, tem para DaVinci, tem para Final Cut, After Effects, Premiere Pro. Você encontra transições. Mano, isso aqui é legal pra caramba e ajuda também a gente a expandir um pouco a cabeça, né? Ah, quero criar tal coisa, mas não tô tendo ideia. Conforme a gente vai usando o template também, a gente vai abrindo a mente, vai pensando em criar coisas novas, a gente vai entendendo como fazer também sem ter o template. É legal a gente abrir o template e ir estudando para ver o que que tá rolando. É, aqui, ó. Basiquinha, né? Aquele merchanzinho do Envato. Pelo que eu vi, o Mixkit é do Envato, então o que eles têm de gratuito eles jogam para cá. E, meu, tem muita, muita coisa. Muita coisa. Muita coisa aqui, ó. Vídeo, joga o tema que você quer, vai procurando. Às vezes mais fácil encontrar procurando aqui em inglês, mas tanto faz também. Sound effects. Aqui, ó, Premiere Pro.
Aqui, ó, um slideshow corporativo também você pode ir alterando, assim como eu tô fazendo, vai colocando as imagens da empresa de fundo, tudo mais, altera a cor, altera a fonte, vai personalizando. Eu vejo muita, muita vinheta do YouTube com os templates aqui do Mixkit mesmo, muita, apesar de ser muita vinheta com o mesmo template, são bem diferentes, porque cada um tem uma identidade visual, cada um tem uma cor, cada um tem uma linha editorial, são assuntos diferentes, temas diferentes. Então é legal que a gente comece a usar isso, a gente vai sacando também que muitos dos canais, os conteúdos que a gente consome e utilizam esses facilitadores, né? Eu gosto de chamar de facilitador. Tem muita coisa, muita coisa legal. Já usei muita coisa aqui do Mixkit. Lower Third, GC, meu, tem muita coisa. Muita coisa. Aí, ó. Beleza? Fica a dica aí, ó. Mixkit, depois eu deixo na descrição aí da live o link.